Da moto, é obrigatório o protetor de guidão, que é a espuma, que é mais conhecido, né? O fat bar ali, porque ele protege o piloto de uma queda, de não bater o queixo, ou coisa parecida, até mesmo o peito. As manetes. A manete tem que ter aquela bolinha tradicional na ponta, para não perfurar, tanto faz o piloto, como o adversário dele numa queda. O descanso lateral é obrigatório tirar em caso de saltar ou coisa parecida, ele não sair do lugar. Acontece, já aconteceu isso. Então a gente pede que tire o descanso lateral. O protetor de pinhão é obrigatório por uma queda, caso venha cair em cima da pessoa, ou na perna da pessoa, ou até mesmo no braço da pessoa, tudinho tá protegido, o pinhão ali, a moto tá engatada, tá rodando, fica protegido, não dá acesso à mão ou à parte do corpo da pessoa, do piloto. É importante você usar os parafusos certinho, não amarrar com arame, fixar bem as carenagens, o banco, toda a parte da moto reajustar, deixar perfeita para competir. Isso é importante, é segurança do piloto. Sobre o numeral. O numeral, ele tem um padrão, né? Padrão CBM, de numeração. O tamanho, tudo isso pode entrar no regulamento, tá lá o tamanho do numeral que tem que ser frente e as duas laterais. Camiseta, o número do piloto que vai na moto, no numeral da moto, o número do piloto na camiseta e o nome do piloto. Por que o nome do piloto? Porque está na corrida de um pega, ali o locutor fica fácil de falar o nome do piloto. Às vezes não está na lista, às vezes acontece de não estar na lista. O piloto, o público mesmo em si, vai saber quem é o piloto, como é que é o nome do piloto. Entendeu? Isso é importante para o piloto se destacar. E que dentro do cara tá tudo certinho e não tá o nome dele ali, né? Ele tem que falar o nome dele, tem que mostrar o nome dele. É importante isso aí pro público e pra organização. Fica muito mais fácil trabalhar assim. Você pega o regulamento, tá tudo lá certinho. As regras do motociclismo tá no regulamento, né? O regulamento a gente faz. E tem que seguir essa regra, que tanto faz a organização como os pilotos. O acesso ao regulamento é fácil, eu divulgo direto o regulamento. Se tiver alguma dúvida, chega, pergunta para mim, que eu dou um xerox do regulamento, explico certinho como que funciona. Eu quero que o piloto cobre da organização, como a gente vai cobrar dos pilotos. Só assim o esporte pode crescer no nosso estado. E outra coisa importante é a filiação. A filiação anual, é um X anual. Para o nosso esporte aparecer no Brasil inteiro, o ranking do nosso esporte, nós temos que se filiar à CBM, que é o órgão máximo em motociclismo no Brasil. Confederação Brasileira de Motociclismo. Você se filiando à CBM, seu nome vai estar lá, seu número vai estar lá, o seu ranking nacional vai estar lá. Entendeu? É uma regra nacional, não é a federação que criou isso, não é a federação que cria isso, é nacional isso aí. Entendeu? Então, todo ano, começo de ano ou final do ano, já está aberto filiação. O piloto que se considera piloto vai lá e filia normal, tranquilo, e cobra de nós que a gente vai fazer o esporte andar. Nós estamos aqui para isso, para trabalhar. Se unir com o piloto, conversar e ver qual que é o melhor jeito de a gente começar a crescer o esporte no nosso estado. Entendeu? Qualquer dúvida, estamos aí à disposição.